eu já chamo, inclusive, imagens da madrugada, porque um galpão está pegando fogo desde a madrugada, né? Lá em Aparecida de Goiânia. Chamas altas, muito trabalho para os homens do Corpo de Bombeiros. Eu tenho imagens ao vivo já no local também, porque a Larissa Dourado está acompanhando os trabalhos de combate às chamas. E é para lá que nós vamos com informações ao vivo. Larissa, qual a situação neste momento? Bom dia para você. Bom dia, Marcelo. Bom dia a todos que acompanham o Balanço Geral. Neste instante, o Corpo de Bombeiros trabalha para conseguir aqui, né, acabar com as chamas. A gente já percebe já o alto nível de fumaça, uma fumaça escura que sai desses dois caminhões que pegaram fogo aqui nesse galpão de uma empresa que presta serviços de montagem de estrutura para eventos e festas aqui na capital e em vários estados também do país. Inclusive, é um galpão já com vários anos nessa estrutura montada e dentro desses caminhões tinham estruturas de plástico, plástico, madeira, o que aumenta muito as chances de continuarem as chamas. Inclusive, o Corpo de Bombeiros usa agora, nesse momento, a alta escada para conseguir combater essas chamas do alto, porque de baixo os bombeiros não tinham tido êxito, né? Então, foi feito esse trabalho, montada essa estrutura para poder conseguir combater essas chamas. Daqui a pouco a gente volta com mais informações. Felizmente, não houve feridos, apenas o dano, prejuízo material para esse empresário. É, olha, um prejuízo grande, por sinal, mas graças a Deus ninguém se feriu. Fogo que começou durante a madrugada, a gente continua acompanhando. Daqui a pouco Larissa volta ao vivo, daqui a pouco a gente traz mais informações para você.